49. Fifty-six. Sixty-three. One. 9 16 17. Bom dia, meus amigos. Bom, Rodrigo, como é que você tá? Leonardo, Pirinim, tamo junto, Pirinim. Vamos lá, né? Mais um dia, jogos todos os dias, hein? Amanhã, Vitinho, hein? Vitinho e Mahailonga. Caramba, rapaz, será que o... É, mas ele precisa de uma sinuca. A diferença é 28. Michael Holt. É, rapaz, incrível, hein? Sete. Tomou sete seguidas, né? Rapaz, o Marco Enes jogou muito, viu? Marco Williams não estava consistente, né, cara? Entendi por que que não apareceu. O computador não está aparecendo. Onde será? Que hora será que o Michael Holt vai tentar sinucar o Xing Zihao, hein? Rapaz. O Henrique Faria teve aula com o Michael Holt semana passada, né, no sábado. No dia seguinte que eles chegaram em Londres. Que eles chegaram, né? De Londres eles foram para Nottingham. Fica uns 60 km de Sheffield, onde o Michael Holt mora. É, mas, ô Pininim, vamos lembrar que no dia anterior o Mark Williams meteu 8-0 no Mark Allen. Que Mark Allen é o número 4 do mundo, né? Então, quer dizer, o Mark Williams tava jogando fino, cara. Fifty-six.
Que azar que o Michael Holt deu, hein? Ele precisa de uma sinuca, 28 pontos a diferença. Tem 27 na mesa. Não, é bom. Inclusive, eu fiz até um. Até preparei aqui para postar no nosso. Para postar no nosso Instagram uma foto, cara. Vou até falar aqui para vocês. Depois vocês vejam lá no Instagram a postagem que eu vou fazer. Cadê? Deixa eu ver. Tá aqui. Peraí. Estatísticas sobre os dois jogadores de ontem, o Pininim. Títulos na carreira, somados os dois, eles têm 128 títulos. O Sullivan 83 e o Mark Williams 35. Isso vale os títulos de campeonato de não ranking, de ranking, né? Porque de não ranking o Sullivan tem mais, tem 41, né? Frame conceded. Em finais, os dois jogadores em finais jogaram 195 finais. 195 finais os dois jogadores de ontem. O Sullivan jogou 128 e o Mark Williams 67. Títulos de ranking, títulos que valem pro ranking. É aquilo que eu falei, o Sullivan tem 41 e agora o Mark Williams tem 26, né? Ganhou o 26º ontem. E ranking, final de torneio de ranking, finais de torneio de ranking. Sullivan tem 64 e o Mark Williams 41. Ou seja, os velhinhos estão on, cara. Os velhinhos estão on. Olha o Joelso aí. Bom dia, Joelso. Grande abraço, meu gol, Joelso. Tô te devendo as fotos, cara. Pera aí, eu já vou mandar agora, Joelso. Caramba, era pra mandar as fotos do desafio que o Joelso pediu, cara. Foi mal, Joelso. Deixa eu pegar aqui as fotos que eu tenho. Mandar no seu zap aí. Pessoal, amanhã o Vitinho joga 6 da manhã. Vitinho contra o Mao Hailong. Nós vamos ter jogo aqui todo dia, tá? Todo dia até... Só não vai ter jogo, já vou adiantar pra vocês, no dia 18 e 19. Alguém sabe dizer por que dia 18 e 19 não vai ter jogo? O Andrade deve saber, hein? Alguém sabe me dizer por que dia 18 e 19 nós não vamos ter jogo no canal? Tchan, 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 tchan. Vamos ver quem vai ser o primeiro a responder aí. Ah, com certeza. Ô, Pelinho, tem uma história, não é uma história, é um fato, né, que aconteceu. O Sullivan deu uma entrevista e o Sullivan disse, né, havia dito na entrevista que a classe, ele chama a classe de 92. Que, quem são os jogadores da classe de 92? Sullivan, Mark Williams e John Higgs. O Sullivan disse, né, que numa entrevista... Que enquanto eles tiverem um braço e uma perna, eles nunca vão sair do circuito, do ranking, que é os top 16. Eles nunca vão sair do campeonato mundial, né? Que o campeonato mundial, os top 16 estão automaticamente classificados. Aí o Sullivan disse, né, que a classe de 92, enquanto tiver um braço e uma perna, não fica de fora.
Aí os repórteres começaram a falar que o Sullivan é arrogante, foi arrogante e tal. Apareceu várias entrevistas. Aí um repórter foi perguntar para o Sullivan. Foi perguntar para o Sullivan se ele tinha exagerado, se ele se arrependia. Aquele mimimi do cacete de minoria, que você, ele foi arrogante, né? Daí ele perguntou para o repórter, né? Eu menti? Aí um repórter falou para ele, não. Respondeu. Ele respondeu pro repórter com uma pergunta. Eu menti? O próprio repórter respondeu, não. Falou a verdade. Bom dia, Matheus. Joel, acabei de te mandar aí, viu, as fotos que eu tenho aqui do nosso desafio Pizza Pava Resende, tá ok? Desculpa aí, meu querido. Foi mal. Tchau, faltou mandar a sua também, né? Aquela que eu tirei, peraí. Where's the picture? Where's the picture? Aqui. O que terminou ontem foi o Tour Championship, Matheus. O Tour Championship que terminou ontem. O Marco Ines ganhou 150 mil libras, o Sullivan 50. O Mundial começa dia 20. Hoje começa o qualifying para o Mundial. 128 jogadores disputando 16 vagas. Vitor Sartes, o brasileiro, joga amanhã. Quanto o Mar Hailong, vamos estar assistindo aqui ao vivo. De hoje até o dia 17, jogo todo dia, pessoal. De manhã, tarde e à noite. É, turma lendária, classe de 92. Marco Williams, John Higgs e Sullivan. Os três jogadores, o Pinirim, só os três têm 14 títulos mundial. Tá bom assim ou não? 14 títulos mundiais. Sullivan tem 7, Marco Williams tem 3 e o John Higgs tem 4. É, Vitor vai estar tá aí. Vitor amanhã, joga amanhã o Matheus contra o Ma Hailong. Ó, jogo duro, viu, cara? Tanto que pra você ter uma ideia, na casa de aposta, quem apostar no R$1 no Ma Hailong ganha 1 centavo. E quem apostar R$1 no Vitinho ganha R$16. Ah não, a frase do homem é certeira, o Pinininho. Enquanto ele estiver um braço em algum... Olha o jogo que eles jogaram ontem, cara. Vocês vão ver de hoje, ó. Compara com os jogos de hoje. Dessa molecada jovem que tá chegando agora. Não joga que nem os caras mais nunca, cara. Olha, eu até coloquei na descrição do vídeo, né, uma observação, né, o Neil Robertson, depois de 21 anos, hein, 21 anos, vai ter que disputar um qualifying pro Mundial, que ele saiu dos top 16 do ranking. Ele vai entrar só no terceiro round, né, só no último, na última rodada do qualifying. Mas vai ter que jogar o qualifying. O Michael Holt, um jogo que me marcou, assim, que ficou, que eu marquei ele, né? Que eu nunca vou esquecer desse jogo, quando eu vejo o Michael Holt. Foi aquele jogo dele, do Sullivan. O Sullivan tava, acho que com 50 pontos de frente, né? Na bola 3. Só tinha 22 pontos, 25 pontos na mesa. E o... Tinha 25 pontos na mesa e a diferença era mais de 50 pontos, né? E o Sullivan e o Michael Holt não entregou a partida, ficou insistindo, né? Querendo tentar dar sinuca no Sullivan.
Aí o Sullivan começou a dar cacetada em todas as bolas. Ele matava a bola 6. Aí ele. Daqui a pouco ele dava uma porrada na bola 4. Fazendo falta, né? Proposital, né? Aí o juiz não veio e falava com ele: Rony, por favor, mantenha a linha, né? Vamos jogar a regra, né? Aí o Michael Roach querendo o jogo. Nunca vou esquecer desse jogo, cara. Depois, quem quiser, me manda uma mensagem que eu mando o link pra vocês, cara. O cara não entregou o jogo perdendo de 50 pontos. Aí o Sullivan começou a matar a bola 6 e pensou que era regra brasileira, né? Jogou bola castigo. O Michael Roach sinucava ele no 3 e ele matava a bola 6. Nunca vou esquecer. Caramba, o Júnior Toscan, mas teve, tinha handicap, ô Pininim? Você tava nesse bolão, né? Caramba, que legal, cara. Não perdeu nenhuma, mas tinha handicap ou jogo no pau? Será que aí vocês não têm handicap, né? Aqui em São Paulo que é comum ter handicap. É, isso prova que o homem tá treinando, viu, Pininim? Galera, vai ter jogo o dia inteiro. Vai ter momentos que eu não vou estar aqui, não. Eu vou. Putz, eu tenho que arrumar as coisas. Os netinhos vieram aqui ontem, né? A galera viu, ontem foi aniversário da Luísa, cara, 1 aninho. Aí de vez em quando eu vou dar uma saída daqui e vou arrumar. Tem que. Putz. Morar sozinho tem dessas coisas, né? Você é o faxineiro, o cozinheiro, o lavador de roupa. O cuidador do cachorro, limpar a piscina, varrer o chão, isso que é as consequências do. Caramba, cara, 4 campeões do Nordeste, o Júnior Toscano ganhou sem perder nenhuma. É, com vocês eu sabia que não tinha handicap, isso eu já. É, isso prova uma coisa, hein? O homem tá treinando escondido, viu? Tá treinando quietinho ali, ó. Pra nos torneios só comer pelas beiradas. Turma vai jogar com o Júnior Toscano, vai achar assim, ah, entra no jogo, já ganhei, né? Não, Júnior Toscano e é forte, viu? Treino, cara. O Emerson mandou 2 vídeos de treino dele pra mim essa semana, cara. Meu amigo, hein? O Emerson tá vindo forte, viu, Pininim? A gente tava conversando sobre ir pra Londres, né? Que ele e mais um outro colega que tá querendo ir pra Londres. Aí o Emerson mandou 2 vídeos dele treinando. Pelo amor de Deus, cara. Eu mando pra você depois, Pininim, o vídeo do Emerson. Meu amigo. Mostrei para os colegas aqui o Emerson treinando, a galera pensou que era que ele que tinha que estava editado o vídeo. Ih, rapaz, será que pediram o rec? É, pediram o rec. Galera, vocês sabem quando acontece isso? O rec? Quando começa a partida de novo? Só os dois jogadores. A primeira decisão, se ficar só dando esses toquinhos, só rolando bola, só dando rolinho para dar toquinho na vermelha, os dois jogadores, se eles concordarem, um pergunta para o outro, re-rec, o juiz recomeça. Se que eles recomeçam a partida para poder dar um novo start para tentar abrir outras possibilidades, né? Mas se os dois jogadores não aceitarem, o juiz, ele avisa os jogadores, ó, se ficar nessa putaria aí, nós vamos recomeçar a partida, hein? Aí depois que o juiz avisa, se não me engano, tem 3 jogadas de cada um. Se não houver um ir pro jogo, o juiz recomeça a partida.
Teve um jogo do Marco Fu, né? Marco Fu e Sean Murphy. Começou desse jeito. Aí o Marco Fu perguntou pro Sean Murphy: aí, vamos recomeçar? O Sean Murphy: não, senhor, dá seus pulos aí, pode jogar. O Sean Murphy acabou perdendo pro Marco Fu. Não, a regra, Pininim, o juiz avisa, se ficar, se os dois jogadores, senão fica um negócio enfadonho, né, cara, pra torcida, pra televisão, principalmente pra quem tá transmitindo, né? O juiz não interfere, só que se o juiz, ele tem a autoridade de chegar uma hora e falar assim: rapaziada, se não fizer nada, nós vamos recomeçar. Não tem um limite, sabe? Mas o juiz tem autorização, sim. Primeiro são os jogadores. Porque senão, já pensou, Pirini? Fica uma hora ali dando toquinho na bola vermelha? Pra não abrir o jogo? O juiz tem autoridade, sim, de chegar nos caras e falar: aí, amigão, vamos lá, vamos parar com essa palhaçada aí, vamos pro jogo. Né? Michael Holt ficou o ano passado fora do Main Tour. O ano passado é retrasado, né? Porque é assim, pessoal. Os jogadores, são 128 jogadores no ranking. Somente os primeiros 65 têm acesso vitalício, né? Enquanto você tiver entre os 65 do mundo, você está disputando o Main Tour. Se você cair, ficar abaixo de 65, acima, né, de 66 para frente, só pode jogar 2 anos. Jogou 2 anos, não chegou entre os 65, tchau. Volta a ser amador. Que é o caso do Vitinho, né? O Vitinho ganhou o direito a jogar o Main Tour. Então ele teve 2 anos para tentar ficar entre os 65. Que bola, hein? Pode. Se ele não. Como ele não chegou próximo aos 65, então o último ano, praticamente amanhã vai ser a última aparição do Vitinho no Main Tour. Não, amanhã não, né? Vão torcer para ele ganhar amanhã, né? Mas se ele perder, vai ser a última, né? Aí ele perde o direito a jogar a nova temporada que se inicia, né? Que a temporada acaba no Campeonato Mundial. Aí em junho começa a saga do Jonas, né? Torcer pro Jonas, brasileiro, lá de Porto Alegre, campeão pan-americano. Lembrando que hoje no ranking o Vitinho é o número 122. Bela bola, hein? Bela bola. Pessoal, dá essas travadinhas assim, mas o problema é da transmissão, tá? Mas que cazzo, cara, não tá. Quero entender por que que não tá aparecendo no meu computador. Pessoal, só um minutinho, tá? É rapidinho. Só uma, duas. Não voltou. Deixa eu ver por que que não volta. Que doideira, cara.
Vai. Pessoal, só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. Não, não se irritem, não se irritem. Não se irritem. Voltamos, voltamos, voltamos. Xinga não, xinga não. O Roach, ele precisa. Mentira. Ele precisa. Ô Marcos, bom dia. Marquinho, Marquinho. Grande abraço, meu querido. Vem, amigos! Legal, tamo aí junto, Marquinho. Desde de hoje até o dia 17, hein? Ô, bom dia, Nelson. Galera, e até agora ninguém respondeu por que nós não vamos ter live dia 18 e 19, hein? Tô esperando uma resposta aí. Por que que não vamos ter live dia 18 e 19? Eu falei pra vocês que nós vamos ter jogo todo dia, né? Boa bola. Ih, não passou, ficou brabinho. Ele, o Michael Roach, ele costuma ficar brabinho, cara. É, vai ser uma grande jornada. Vamos transmitir jogos todo dia, Marquinho. E amanhã, jogo do Vitinho, hein? Vitinho e Mahailong, hein? Jogo duro pro Vitinho. O Mahailong já teve 6 vitórias nessa temporada. Ganhou do Ryan Day no qualifying do torneio da Irlanda. Então vai ser um jogo duro, viu? Pro Vitinho. Estaremos juntos aí. E 6 horas da manhã, hein, galera? Vamos cair da cama, hein? Vamos pôr o despertador pra rodar, pra tocar. Aquela corrente positiva pro Vitinho. Isso, 6 horas da manhã, Marquinhos. 6 horas. Vamos tocar o despertador que o Vitinho amanhã tem uma parada dura e tamo com ele. Mas... Cara, esse frame é fundamental pro Michael Holt, hein? Se ele quiser. Nelson, por que, Nelson? Não entendi. O que eu falei que você. Que eu não entendi.
Por quê? Você está dizendo de não ter jogo dia 17, dia 18 e 19? Rapaz. Esse Mahalong, ele é novinho, né, cara? Ele tem cara de choro, né? Parece que ele vive chorando. Quer saber, Nelson, por que que não vai ter jogo? Por que que eu não vou fazer live dia 18 e 19? Pô, ninguém vai dar um palpite? Falar aí, mas, ô, Nelson, vou avisar por quê, hein? Pessoal, dia 18 e 19 não teremos jogos ao vivo em nosso canal. Aí fala assim, pô, mas você falou que ia transmitir todos os jogos? Justamente por isso, dia 18 e 19 não tem jogo. É, dia 18 e 19 não tem jogo, Nelson. O Qualify termina dia 17. Dia 18 é o sorteio, 19 descanso e dia 20... Pau na máquina, começa o Mundial. Entendeu? Qualifying vai até o dia 17. Aí depois 18 e 19 não tem jogo. Aquela respiração, aí preparando o Crucible, né? E dia 20 começa no Crucible. Entendeu? Aqui, rapaziada, nós vamos assistir todos os jogos. Não vamos perder um. Rapaz, que tacada mais xixelenta, rapaz. Quiet, please. É, o juizinho já mandou a galera. Já falou pros caras. Não é touch and ball.
Quando o cara não tem o que fazer, ele só dá um casquinha, né? Só dá um relinho. A esperança dele é da Totimbol. Não foi Totimbol. É, o cara fica dando rolinho até ele tentar dar um Totimbol, né? Porque daí se der um Totimbol, o cara não pode. Ele tem que tirar a bola dali. Pessoal, daqui a pouco nós vamos assistir, depois nós vamos assistir o jogo do Alexander Zemba, hein? Contra o menino da Ucrânia, o Julius Boyko. É Julius Boyko mesmo, acho o nome dele. Deixa eu pegar aqui. Four. Five.
11. Mas eu tava respondendo aqui pra minha filha, mas agora vamos lá, né? Falando, voltando aos jogos, né? Agora a gente tá assistindo esse jogo. Que bola, hein? Que bola. Esse jogo vai. Eles vão jogar. Esse é o último frame de hoje. Né? Esse é o último frame e depois eles vão voltar a jogar às 15 horas, tá ok? Porque agora às 10 horas, 10 e meia, a gente vai continuar. A live, eu nem vou desligar a live, galera. A live vai ficar ligada o dia inteiro hoje, tá bom? Então o link é o mesmo. Pode ser que em momentos que não tiver jogo, a gente vai estar com a imagem parada, vai estar... eu vou colocar o vídeo da... Vou colocar o vídeo da Inglaterra lá, que eu comecei a colocar ontem, de quem quiser ir pra Inglaterra. Mas o jogo que a gente vai assistir agora às 10 horas é o jogo do Alexandre Zembá contra o Julian Boyko. Eu falei Julian Boyko, é Julian Boyko, o carinha da Ucrânia. O Alexandre Zembá é suíço. O Alexandre Zembá é número 109 do ranking e o Julian Boyko é amador. Né? Vamos ver os placares. Vamos atualizar os placares da rodada. Boa bola, hein? Ó, o Liam Davis está ganhando de 6-2 do Ryan Thomerson. Esse Ryan Thomerson é um australiano. O apelido dele é Tom Marrock. Né, tirando, parodiando os mísseis Tomahawk, né? O Ian Burns está ganhando de 8-0 do Dean Young. 8-0. O Andy Lee está perdendo para o Andy Pagué de virada, hein? O Andy Pagué estava ganhando. Tomou a virada. O Rory Thor, o tailandês, está ganhando do carinha da Arábia Saudita lá, Hamza Isla, 6-1. O Rosmuir tá no intervalo agora, tá 6-3, jogando contra um chinês, que é amador. E esse jogo agora do... Cara, agora às 10 horas tem um outro jogo interessante para nós assistir, hein? Ah não, esse aqui é quarta-feira. A Rebeca Kenna. Será que eu não acho que ela joga bem, mas... E o Zing Jihao tá ganhando 5-3 do Michael Roach. E o Jenson Kendrick tá ganhando da Bayulu, a menina feminina, 4-2. Bayulu é a atual campeã mundial, hein? Mundial feminino, foi campeã agora recente. A Bayulu tá perdendo de 4-2. Acabando esse jogo aqui, a gente vai assistir vamos assistir o finalzinho do jogo da Bayulu, tá ok? O Jenson Kendrick é inglês, 103 do ranking, jogando com a Bayulu. A campeã mundial feminina desse ano.
Eu tinha pensado que foi a campeã feminina foi a Baipatsi de Papor, mas não, a Baipatsi nem chegou nas finais. A Baiolu ganhou da Mink Nutialute, que inclusive a Mink Nutialute ela vai jogar contra o... Cadê você, minha querida? Mink, Mink. Aqui, ela vai jogar contra o Alan Duff, jogo difícil, cara. O Adam Duff, conheci ele, um cara, gente boa, eles vão jogar hoje, 10h30, a Mink Nutialute. Mesmo horário do jogo do Alexandre Zembá. Boa bola, hein? 15. Boa bola. Tem tudo pra fechar o frame, fechar o game. 5-4. Aí acabando aqui, nós vamos assistir o jogo lá da Baipet. Não, Baipet não, da Baiolu. Aí eles são de casa, né, cara? Isso aí você treinou pra tá aí, né? 21. 21 pontos de vantagem, 22 na mesa. 25 na mesa, né? Bola do frame, hein? 5-4. Aí eles retornam, esse jogo retorna às 15 horas. Olha só que Zé Ruela, cara. A bola pra preparar o 5. Ou ele mata bem de. Ou ele treinou muito essa 5 pro fundo, né? Bem no lado. 28. Cara, que bola 4, mas é 18 pontos, cara. Tem. Ele pode chegar assim. Ele tem que dar sinuca. Isso. Descola a bola. 7, mas não põe na boca, né, meu querido? 18 pontos, tem que dar 3 sinucas. 7 foi lá na boca, aí ficou difícil, hein? Pra ele. Esse é o último frame, tá, galera? Desse jogo agora. Eles voltam a jogar às 15 horas. Tá de brincation with me, pô. Mais fácil, é melhor entregar o jogo, pô. Vamos pro intervalo. Vai tomar um yakisoba, vai. Muito difícil, o cara tem que dar 3 sinucas, né, cara? 18 pontos na mesa, ele pode chegar a 50. A diferença continua em 10. Ou ele vai forçar o... É, uma boa ideia. A tentativa é
Agora é forçar o Michael Roach fazer uma falta, né? Se mata essa bola 7, ele fica só dependendo de uma sinuca. Jogou bem, ó. Ele vai levar a bola 5 lá na 7 de novo, ó. Pode correr o risco de tomar uma falta. Where's the cue ball going? Where's the cue ball going? Por isso que teve aquela. Começo do ano, cara, teve uma polêmica danada entre os jogadores, inclusive o Sullivan, entre os grandes, os cabeça, né? Tava o Sullivan, o Sullivan, o Sean Murphy, até o Jimmy White tava. Eles estavam no comentário, né, que o Harry Burney, ele quer mudar ele acha que a regra da inglesa precisa ter algumas mudanças. Uma das mudanças, eles querem colocar limite em tempo de jogo ou limite em tacada, para evitar os caras, tem jogador que fica 5 minutos pensando numa tacada, né? Eles querem deixar o jogo mais dinâmico. Outra opção que eles querem é deixar a regra igual o Six Heads, de não poder sinucar na colorida, não pode mais dar aquele rolinho na bola colorida, sabe? Só para encostar na bola. São várias ideias, há um comitê estudando alterações na regra, da regra inglesa, porque eles querem atrair jovens, eles querem renovar a torcida, eles querem trazer mais jogadores, né? Deixar o jogo mais interessante, né? E uma das regras que os caras estão querendo é com relação à quantidade de sinuca. Para evitar isso aí, ó. Fica essa lenga-lenga, a torcida dando sono. E fica aí tentando dar 3 sinucas, né? E o Rony sugeriu a ideia de depender de uma sinuca. Ele é mais radical, né? Agora, é uma polêmica, porque senão o jogo fica chato, né, cara? Fica aquela partida entediante. Fica aí dando tapinha na bola, trocando bola de um lado pro outro. Tentando dar uma sinuca e não consegue. Esse aí que é o maior crítico, né? O próprio Barry Hearn, ele é o CEO da World Snooker, né? Senão os caras podem ficar nisso aí 1 hora aí, ó. 1 hora de TV, 1 hora de torcida. Os caras podem ficar aí o dia inteiro nessas 3 bolinhas. Enquanto um não desistir. E nesse ponto eu acho válido, cara. Meu, sinto muito, você teve o jogo inteiro, não conseguiu fazer os pontos, não é agora que você vai conseguir 3, 4. Apesar que já teve histórico de jogadores que conseguiram dar 3 sinuca. Gary Wilson, grande exemplo, né? Vários jogos dele, ele precisava dar sinuca, ele conseguiu dar 3 sinucas. Porém, aí ó, sinucou na cagada, hein? Conseguiu a primeira. Porém, a grande maioria dos jogos, os caras ficam aí, a vontade de chorar do Michael Roach agora.
Filho, você tá tranquilo. Joga a bola de boa. Você vai. É 5 pontos, ele vai precisar de dar uma sinuca ainda. Não corre o risco de matar o 7, não, pô. Eu só tentava dar uma de louco ali, dar a tabela e larga a bola. Aí, ó, vai correr o risco de matar a bola 7 ainda. Olha aí, rapaz. Correu um risco, hein? Correu. Eu não esquentava a cabeça, não. Com 10 pontos de vantagem ainda, dá 5 pontos pra ele. Porque querendo ou não, né, cara? Já pensou a torcida, televisão, transmitindo um jogo, Olimpíadas? Os caras querem muita sinuca na Olimpíada. Já pensou num jogo. Ficar assim, ó. 1 hora em 3 bolinhas só? Nem marquei o tempo, ó. Mas ele já deve estar uns 20 minutos nessas 3 bolinhas. Desse jeito a gente nem vai assistir o jogo da Bailu. Tem muito jogo ainda, ganha quem faz 10. Vai se no cano. Por pouco não tomo uma pelotense. Entendeu a chateza que é, galera? Os caras podem ficar aí, o juiz não pode fazer nada nessa hora. Eles podem ficar aí 2 horas aí, em 3 bolinhas. Essa é a hora chata da sinuca. Que os caras. E é um ponto de estudo da World Snooker mudar essa regra. E aí atrasa, compromete calendário, compromete os próximos jogos, os outros jogadores, compromete tudo. Já era. Aí tem que entregar. Entregou. Fogo. Fire, Xinjiang. Entregou. Até que enfim, né? Até que enfim. Faça-me um favor, né, meu? Galera, eu vou colocar o jogo da menina pra nós assistir. Pera aí.